Pessoal, seguinte, a gente está aqui com o Agile 1.4. O que está acontecendo com esse carro aqui, galera? Vamos lá. Seguinte, a gente entra aqui no com o scanner. Ele está dando aqui os códigos. Ó, falha de ignição e tensão alta no sensor de posição do pedal de embreagem, certo? Vamos lá. Qual que é a outra coisa que a gente notou nele aqui, ó? Ó, luz da injeção apagada, certo? Então vamos acelerar ele aqui, ó. Isso aqui foi até o dono do carro que me falou dessa questão aí, ó. A gente, até então ele acendia a luz da injeção, mas aqui, ó. Você mantém ele aqui, ó, 3.000. Ó, vou subir mais um tiquinho. Entre 3 e 4 mil giros, ó a luz da injeção, quer ver? Ó, vou manter aqui, aí ó. Vendo? Começa a piscar. Tirei o pé. Vai ficar piscando, daqui a pouco apaga. Isso. Ó lá, vou subir pra 3 de novo. Começou a piscar de novo. Beleza? Galera, eu vou fazer aí, ó, fazer dois procedimentos nesse carro para ver se resolve. Um é o seguinte: no meu scanner aqui, eu não sei porque, eu já fiz essa adaptação aqui em outros carros e nesse aqui não apareceu a opção. Eu não sei se foi depois que eu atualizei na última versão, porque na antiga versão ele tinha a... Acontece o seguinte, já peguei problema desse carro aqui, ó, que esse aqui tá acusando sensor de posição do pedal da embreagem. Abrir a porta aqui. Tem como você reprogramar a altura, você apresentar um novo sensor pro carro, se o problema tiver no sensor do pedal de embreagem. Mas aqui eu não achei essa opção, mas eu já fiz isso aqui com esse scanner. Eu não sei se pode ser desse carro ou se foi depois que eu atualizei. Se eu atualizei, era pra ser aí que era pra ter. Não sei. E outra coisa que a gente vai fazer aqui agora para ver se resolve, eu vou fazer aqui o seguinte: vou apagar os códigos de erro. Vou apagar aqui, ó. Códigos apagados com sucesso. Então, se a gente vir aqui, ó, exibir códigos, não vai ter nenhum, ó. Nenhum código presente. Esse carro foi passado por troca de bateria. Então, o que a gente vai fazer é o seguinte: esse carro tem um sensor de fase no cabeçote, no comando de válvulas. E ele tem como você fazer, tem que apresentar esse sensor também, reprogramar ele. Aqui, ó, aprendizagem de variação da posição do virabrequim. Então, vamos fazer essa apresentação aqui, beleza? Não sei se deu para vocês verem, então vamos lá. Pressionar o freio de estacionamento, então, já está puxado aqui. Então vamos lá, modo de ignição de desligado para ligado, já está ligado. Pedal de freio pressionado, temperatura 70 graus, tá? Deixa eu ver, 70 graus, se alcançado, ar-condicionado desligado. Então está desligado, tá ligado ali, vou desligar o ar-condicionado. Na verdade estava... O veículo deve permanecer em neutro. Então a alavanca está em neutro. Tá? Então vamos continuar. Bom, aqui pede para não deixar o motor sobreacelerar após o corte de combustível. O corte deve acontecer entre 4 e 5, beleza? Então vamos continuar. Então vamos lá. Acelere o motor até a borboleta completamente aberta e liberar a borboleta mediante o corte, tá bom? Então vamos lá. Beleza? Aí, ó. Rápido. Teste concluído, aprendizagem de CKP bem sucedida. Ok? Então, cortou, já liberou. Será que resolveu? Então vamos sair aqui. Outra coisa que eu não achei foi o aprendizado aqui do pedal de embreagem. Eu já fiz isso nesse carro, dessa vez eu não consegui. Não sei por quê.
se é o scanner ou se é o próprio carro. Então vamos ver aqui se vai resolver. Até agora não acendeu não. Bom, pessoal, eu acho que aqui está resolvido o problema. Ó, vamos ver se tem códigos de erros aqui. Não vai ter porque nem acendeu a luz, então nem vou ir lá. Então vamos manter de novo. Era de 3.000 RPM a 4.000, ela acendia a luz da injeção. Então 3.000. Ó, mantinha aqui, ela começava a piscar. Bom, resolvido, viu, galera? Abri a porta aqui para clarear um tiquinho. Ó, agora até passou um tiquinho. Pode tentar agora que não dá, ó. Bom, zerado. Pessoal, o que eu vou fazer aqui nesse carro agora? Ele apareceu dois códigos de erros, de falha aqui, tá? Um a gente resolveu, mas pode ter outro. Então vamos aqui, menu de códigos. Aí, ó. Isso, um resolveu, tá vendo? E o outro ficou. Olha aí, ó. Tensão alta no circuito sensor do pedal de embreagem. Não tinha dois erros? Um resolveu com a reprogramação e a luz ali apagou. Pode ser que essa luz nem acenda mais, mas a gente sabe que tem um erro aqui. Eu tô notando aqui, ó, que o pedal da embreagem, ó, a diferença que ele tá pro pedal do freio, ó. Tá muito alto, ó. Tinha que ser os dois rente. Eu vou abaixar esse pedal aqui, já que eu não consigo fazer a reprogramação aqui. Mas pode ser o defeito, pode ter um defeito ali também, beleza? Mas a gente vê se a gente consegue resolver assim. Se não, pelo menos um defeito já está resolvido. Tranquilo? Vou fazer a regulagem dessa embreagem aqui, que ela está muito alta. E a gente já volta na sequência. Pessoal, o Agile em funcionamento. E parece que zeramos tudo aqui, viu? Ó, nenhuma luz de injeção acesa. E olha aqui. Nenhum código de falha. Vou estar dando para vocês verem. Tá vendo? Andei no carro. Aqui, lembra a diferença antes? Pera aí. Lembra a diferença antes que eu vim aqui com o pedal? Ó, e meu pé entrava aqui de baixo. Ó. Ele tava desse tanto aqui, ó. Mais alto do que o pedal. Mais ou menos isso aqui, ó. Tô exagerando, não. Mais acima do nível do pedal de freio. Então a gente regulou a embreagem. Ficou rente agora. Ficou numa altura bacana. Ainda pode até regular um pouco, subir um pouquinho, mas ficou rente, ó. Ó, praticamente rente. Tá batendo aqui porque o meu pé tá um pouquinho torto, mas tá um pouquinho acima, mínima coisa. E aqui, ó, o carro já tá com o ventilador armado ali. Estamos com o ar-condicionado ligado também. E aqui, ó, exibir códigos DTCs. Ó, zerado, nenhum código, tudo funcionando perfeitamente. Vamos lá em dados? Aqui, ó. Dados do motor. Aqui, ó, 84 graus temperatura. Vamos ver se tem um sensor aqui de pedal de embreagem. Vamos ver não, né? Tem sonda trabalhando perfeita, mas perfeitinha. Eu acho ele aqui. Ó, aqui, ó, freio liberado. Ó, aplicado. Aberto.
Vamos ver se eu acho aqui. Se eu não achar. Bom, não achei aqui, viu, galera? Queria mostrar pra vocês aqui, mas deixa eu ver se tem mais aqui. Dados de sensor. Vamos lá aqui. Se eu acho ele aqui, deixa eu passar mais rápido aqui. Pra ver se eu acho ele aqui. Bom, pessoal, não achei ele aqui não. O vídeo não fica longo. Vou ver se eu volto aqui depois. Tem aqui mais dados aqui. Então tem um monte de dados de ignição. Vamos ver se tá aqui. Aqui, ó. Vamos ver. Fire. Vamos ver lá. Bom, pessoal, vou ver se eu acho ele aqui, mostro pra vocês. Mas é porque eu queria mostrar só o sinal do sensor do pedal de embreagem. Mas eu vou olhar ali pro vídeo ficar longo. Mas de toda forma, resolvido. Nenhum código de falhas. Pisando aqui, ó, no pedal de embreagem. Pisando. Não gerou nenhum código de falha. Vamos voltar aqui, ó. Olha aí, voltar em códigos de novo. Carro funcionando. Olha lá, nenhum código de falha. Tá? Então aqui ficou bacana, bacana mesmo. Tranquilo? Então é isso aí, pessoal. Videozinho show de bola aí, o carro funcionando bacana.